Oi, gente, tudo bem? Hoje eu estou aqui para ensinar vocês a como iniciar um vinco no padrão da escola militar, tá bom? É um vinco que vai ser feito pela primeira vez. Vamos lá? Qual é a dica? Vocês vão adquirir a calça, ela vai vir assim, dobradinha, no padrão normal. Vocês chegando para iniciar o vinco, vocês vão abrir o botão, abre o zíper todo. E vão pegar esta parte da frente, praticamente perto do primeiro passador, e vão dobrar para dentro, os dois lados para dentro. Vão se unir aqui dentro. Procura colocar mais ou menos na mesma direção. E aí você vai pegar o cos lá atrás. A hora que você fizer isso, você vai esticar a sua calça. Esticou, praticamente ela já vai descer do jeito que você vai ter que vincá-la. Então, vamos lá, a gente vai apoiar sobre a tábua e a gente vai tentar ajeitar os dois lados. Para quê? O vinco, ele tem que descer no meio da parte da perna da calça, certo? Para ele ficar na frente e atrás no mesmo padrão. Então, vamos lá, vou mostrar para vocês que a gente tem como base aqui a costura da calça. Esta perna aqui, vocês podem ver que praticamente elas se encontram, o lado de trás e o lado da frente. Ó, vai dar certinho esses dois lados aqui. Aqui tá a frente da calça e aqui tá atrás. Já esta parte daqui, vocês podem ver que ela já não chegou tão junto. Olha aqui. Um lado tá para cá e o outro tá para cá. Porém, o meio da calça tá no lugar certinho. Vocês, antes de passarem o ferro, vocês vão conferir. Passem a mão de vocês como se fosse um ferro. Vocês vão percorrer a calça aqui todinha, vai acertando ela. Porque muitas vezes ela vai enrugar. Então, você vai liberando o tecido, esticando, para que ele possa ficar toda alinhadinha, tá? Então, tá aqui, dobradinho certo. Vamos lá na outra perna. Vou também esticar, puxo aqui dos dois lados. Isso eu vou fazer toda vez que eu for vincar minha calça. Por quê? Conforme você lava, conforme você desdobra ela, ela sai da marcação, tá? Então, aqui, ó, já tem um parâmetro. Olha como ficou já no jeitinho certo de passar. Tá bom? Então, ó, ficou praticamente ao fundo do bolso. Olha aqui. E aqui na frente, praticamente é a frente do bolso, tá? Então, esse é o início de um vinco. Agora, eu vou pegar o ferro e vou começar a vincar para vocês. Só um minuto. Vamos lá, pessoal? Vamos começar agora a passar o ferro. Já está dobradinha, no jeitinho certo. O que que a gente faz? A gente abre a calça e vai passar primeiro a parte de baixo. Então, vamos lá. É um ferro a vapor. Tá na temperatura bem alta, e aí eu vou passar fazendo um movimento de fricção, tá? E aí eu vou forçar mesmo essa calça, mas daquele jeito que eu falei para vocês. Tenham a certeza de que vocês já passaram a mão e viram que ela tá bem dobradinha, sem excesso de pano. Aí eu vou passando. Que eu faço? Eu passo primeiramente a parte da frente. Depois eu vou para a parte de trás. Por quê? Muitas vezes a calça não é bem cortada, a calça tem pano sobrando, pano a mais, e ela vai fazer um papo aqui embaixo. Depois eu vou mostrar para vocês outro modelo de calça que eu tenho aqui e que faz isso. Agora que eu terminei esse lado, eu vou começar o lado de trás. Sempre na perna de baixo, tá apoiada na tábua. Olha lá. Aqui eu vou também, pego no bolso, faço esse movimento para firmar bem esse vinco. Dependendo do jeans, você vai ver que o vinco pega de imediato. Por isso que eu falo, dobra sempre ela bem e procura onde é o meio. Qual é a marcação que vocês vão fazer? Peguei o outro lado também. Já terminei essa perna. Olha aqui.
Já dá para vocês terem uma noção. Olha o vinco aqui. Tá? Então, agora, com ela assim, eu volto outra perna que tá aqui em cima, ajeito de novo, porque eu movimentei, ela sai do lugar. E eu vou virar a minha calça. Essa parte já tá passada por dentro. Eu vou vir com ela aqui, deixar ela dobradinha, acerto novamente a parte de baixo e vamos lá. Vou com meu ferro, contorno ela todinha. Esse ferro é um ferro antiaderente com vapor, ele ajuda muito. Aí você vai, força, para que o vinco se firme. Certo? Acabei esse lado. Posso até dar uma apertadinha aqui, porque ela tá certa desse lado aqui, tá vendo? Se você vê que tem falha, defeito, você vem de cima. E já tá firmado. Vamos lá, vou puxar e vamos para a parte da frente. Venho aqui e firmo aqui também, bem na frente, praticamente, olha, junto onde eu falei para vocês, no passador, tá? Então, aqui, novamente, vou passar. Parece facinho, né, gente? Mas dá um pouquinho de trabalho, mas com muita paciência vocês vão conseguir. Eu não sou profissional dessa área, mas como dona de casa, como mãe, a gente aprende, né? Ó, agora eu vou passar por fora. Passo todos os cantinhos. Mantenho aqui a marcação. Faço os contornos. Muitas vezes aqui ela dá uma sobrinha de pano, alguma coisa assim, porque a calça pode ter algum ajuste, principalmente quando você faz uma pinça. Mas o que acontece? Essa parte aqui, muitas vezes, na hora que você veste, o quadril, no caso das mulheres e no caso dos homens, que tem os ossos largos assim, ele completa, então não fica com falha. Agora vamos para a parte da frente. E eu vou virar minha calça de novo. Vamos terminar o outro lado. Tô tentando apressar para não tomar muito tempo de vocês. Eu sei que quando o vídeo é muito comprido, a gente cansa de assistir. Mas como foi me Vai, então. pedido, pronto, gente, já tô acabando. Aqui já tá terminado. Esse é simplesmente uma passada com ferro a vapor. Lembra que eu falei para vocês? Sem o uso de qualquer tipo de goma ou vela. Olha lá, vamos lá, vou mostrar para vocês. Vou virar. Olha lá o vinco. Tá dando para ver direitinho, tá? Então é um vinco feito simplesmente.